Estamos de volta com o Líder Piauí e aqui ao meu lado a empresária do ramo imobiliário, Lina. Lina, vamos então ao resultado da tua roda da vida. Vamos sim. Foi difícil se autoavaliar? Foi, é uma das coisas mais difíceis é se autoavaliar. É, às vezes a roda da vida tem o poder de nos tirar um pouco da nossa zona de conforto, né? Porque você consegue prioritariamente perceber nessas áreas como você está hoje, ou pelo menos como você está se enxergando hoje, não é? Você deu nota máxima na família, né? Nota 9. E nota, a menor nota você se deu na parte de desenvolvimento pessoal. Vamos comentar um pouquinho logo na família. Como é que você consegue chegar a esse resultado nessa área que você tem tão importante, que é a familiar? A família. Eu tenho uma família, eu costumo dizer, eu tenho pai e mãe, que dispensa comentários, que são maravilhosos. Eu cheguei onde eu cheguei, eu acho que por eles terem me dado essa oportunidade de ter vindo ao mundo e terem lutado muito por morar em interior até hoje, mas, né? Então, isso é uma coisa que eu costumo dizer. Se eu tenho algo muito valioso, o meu tesouro é a minha família. Então, é os meus pais e os meus irmãos. Vou te fazer uma pergunta com relação a isso, que eu acho importante você refletir também. Pronto. Qual é a sua contribuição para essa família? Ai, mas eu tento dar o máximo de mim, certo? Eu tento estar sempre que eu posso, tanto com meus pais, tanto com meus irmãos, em qualquer momento que eles precisem. Embora o nosso dia a dia seja muito corrido, tá? Mas não existe uma... A minha folga é família. O que eu te fiz essa pergunta? Até... uma certa provocação até para o nosso telespectador. Pronto. Muitas vezes a nossa contribuição a gente dá até de maneira inconsciente, através do nosso exemplo. Se a gente tem um exemplo de sucesso, uma vida pautada na ética, no cuidado com o próximo, sempre trabalhando para que possa ser realmente construído um mundo melhor à nossa volta, isso também é uma contribuição muito grandiosa para a nossa família. Pois talvez seja isso. Obrigada por me ajudar a responder. Porque eu digo que não tem... Eu falei isso porque eu te conheço. Pronto. Eu sei um pouco da tua história, então, do caminho que você tem. Não existe bem maior do que a sua família, do que a família. Então, como eu não tenho filhos e não sou casada, então a minha família, não só pai, mãe e irmãos, mas todos à minha volta, eu cuido também como se fosse a minha família. Então, eu não... Quanto a esse... pré-requisito. E o que está faltando para um 10? Porque não existe perfeição. Eu não tenho como. Não, acho que o 10 seria se eu tivesse. Você acha que chegou no 10 está perfeito? Algo que já está bom, não pode melhorar? Pode, mas a gente não consegue. Está me provocando. Aqui. A gente não consegue chegar nesse 10. Vamos então para a menor nota, então. Desenvolvimento pessoal. O que está acontecendo? Você deu nota 4 para você. Eu preciso mais. Está deixando de lado um pouquinho o desenvolvimento pessoal, isso? A gente corre muito no dia a dia, a gente tem muitas coisas e termina esquecendo. Então, e esse pessoal eu preciso todo dia. Então ele, às vezes você pensa que você está no 8, no 9 e de repente você descobre que você não está. Pequenas coisas faz você descobrir que você precisa mais, que você precisa buscar mais. Então, quando é que para essa busca? Nunca. Nunca, né? Nunca. Hoje eu tô ganhando. Nunca. Hoje o meu desenvolvimento pessoal aqui diante de você tá... Eu vou crescer, eu vou ganhar muito. Eu costumo dizer que quando você tá do lado de pessoas que têm como contribuir para você, meu Deus, então hoje eu tô tendo aqui. Então ele vai subir uns 2 pontos. Se colocar na posição de aprendiz sempre, né? Até sempre. Uma criança, às vezes, você tá é diante dela. É o que eu mais aprendo. Você pode aprender muito a todo instante, Maria, com as pessoas. Pessoas diversas. Você sabe, Lina, que uma roda para girar, ela precisa estar uniforme. A sua, como está? Não está. Não está uniforme. Não, ou seja, ela não vai conseguir rodar. Se você pudesse definir como uma área prioritária que você já iria sair daqui e já atuaria efetivamente para melhorar ainda mais, porém, uma área que te daria prazer em resolver de imediato, qual seria a área que você mais se dedicaria nesse momento? Saúde. Saúde. Isso seria, então, o que a gente chama de área de alavancagem. Se você trabalhasse melhor a sua área de saúde, isso iria te dar mais prazer. Mais prazer. E, consequentemente, as outras áreas seriam com absoluta certeza. Porque sem saúde, Mazulo, você não chega a lugar algum, certo? Então,
E a saúde eu coloquei 60. É, você 50, deu nota, né? É, você deu nota porque, 5. Infelizmente, nós nunca... Na verdade, você deu nota 6. Dei nota 6, 6 pronto. Estamos bem, mas nós não somos uma máquina que nós nunca sabemos quando algum dia vamos dar defeito. É. Isso é uma coisa que eu uso no meu dia a dia. E é preciso cuidar muito bem. É preciso cuidar muito bem. Então, eu acho que não se deve se descuidar de saúde em momento algum. Então, por isso que ela eu coloquei. Que é uma que eu tenho que sair, eu, não somente eu, mas todos nós, principalmente quem trabalha nos Espero que te traga aí alguns momentos de reflexão para que você possa trabalhar essas áreas prioritárias. Estou observando isso tá aqui, bom? Vai trazer. Vamos falar um pouquinho de sonhos, Lina. Você, pelo ramo imobiliário, pelo ramo de atividade profissional que você tem, você lida com essa questão de sonhos das pessoas. Lido. E os seus sonhos? Você já realizou muitos sonhos? Sejam materiais ou imateriais? Realizei, Marcelo. Eu costumo dizer que eu realizo o sonho das pessoas. Eu tenho esse cuidado de realizar o sonho, que às vezes é o único, é o que a pessoa sonhou a vida toda. Então, antes de qualquer coisa, eu me coloco no lugar do cliente, né? E eu já realizei, eu não somente agora, eu realizei já anos atrás. Então, cada dia eu agradeço a Deus todos os minutos da minha vida, porque eu realizei. Certo. Claro que se está buscando, claro. Mas eu não tenho, assim, a reclamar, certo? Eu sou grata à vida por isso, eu sou grata a cada pessoa que cruzou o meu caminho, certo? Porque eu costumo usar, são verdadeiros anjos, certo? Não tem ninguém que não passou por mim que não seja um anjo, sabe? Foram pessoas que estiraram a mão na hora certa, que me acolheram, que me colocaram, eu costumo dizer, até no colo, durante a minha caminhada. Então... Eu sou abençoada. Uma privilegiada. Uma privilegiada, é, certo? Que bom. Como tem muitas pessoas, tô às vezes... percebendo uma certa emoção, por sua parte, em lembrar Ave desses Maria, momentos. Ave Maria, eu não tenho... Passa um filme aí. Passa um filme, eu não tenho direito de dizer que eu não sou abençoada. Eu sou abençoada todos os dias. E quem está à minha volta, quem convive comigo, sabe disso. Quando se reclama, a gente reclama porque faz Você parte do ser humano. De quantas pessoas? Hoje eu tenho uma equipe de 16. 16 pessoas. Já tive mais, mas tá, hoje está bem... Mas hoje você tem uma equipe de 16 pessoas. Está bem reduzida. Você é uma líder de 16 pessoas. 16 pessoas. Você sabe que a liderança se faz pelo exemplo, certo? Sei. Vou fazer um jogo aqui com você, rápido. Eita, meu Deus. Imagina você fazendo parte de uma equipe. Certo. Tá? O que te faria sair dessa equipe? Sairia. Mas de alguma forma, o que poderia acontecer que te fizesse sair dessa equipe? Abandonar a equipe? Não diria abandonar, eu diria sair, se desconectar da equipe e buscar outra coisa para fazer. Azul, eu sou muito persistente quando certo. Eu estou no negócio, tá? Certo. É muito difícil, eu repito dizer, é muito difícil abandonar a minha equipe. Tudo eu bem. Não abandono o barco, faz parte da minha personalidade. Perfeito. Certo. Você faz parte de uma equipe, não como líder, mas como parte da equipe no mesmo nível, mesmo vamos dizer nível. Assim. É. Numa equipe, obviamente, são pessoas diferentes, acontecimentos diferentes. É. O que faria a Lina sair dessa equipe? O que poderia acontecer de comportamentos, de eventualidades que te fizesse se desconectar dessa equipe? Ai, Mazulo, realmente você conseguiu me pegar, porque assim, eu só sairia, só abandonaria aquela equipe se eu precisasse montar um outro negócio, precisassem de mim, certo? Uma outra equipe. Outra equipe. Ou seja, se precisasse de você numa outra numa equipe, outra você equipe. Iria. Eu iria, mas... E o que te faria você voltar para essa equipe? Mesma coisa, se me precisasse de mim, se aquela equipe tivesse uma necessidade de alguém para que levantar ela, correr atrás do objetivo, eu volto tranquilamente, não tenho esse... Qual foi o objetivo de fazer você refletir sobre isso? Eu descobri um valor essencial seu. Qual, meu Deus? De colaboração com as pessoas, de Obrigada. Contribuição. Quer dizer, talvez no seu dia a dia você seja alguém que gosta de ajudar os outros, é isso? Obrigada, Mazulo. Obviamente é isso. É isso. Realmente, você... Eu, em momento algum, eu abandonaria aqui. Você me fez duas vezes a pergunta e eu não achei o motivo, nesse, não. Nesse estado faz essencial parte, eu não tem. Faço, eu não deixo. Eu não abandono. Perfeito. Certo? Perfeito. Então, você conseguiu tirar de mim algo... Ou seja, agora,
O objetivo de você fazer esse tipo de reflexão é você encontrar o que, que te move. Qual é a tua missão, qual é o teu propósito. Né? Talvez ajudar as pessoas seria algo que eu gosto, te completasse. Me completa. Né? As pessoas muito, às vezes usam que o dinheiro te completa, determinadas coisas. Não, quando você vê a satisfação, quando você faz algo que você sabe que aquela pessoa ficou feliz, você também fica feliz. Tá? Porque você se vê em cada cliente, certo? Por menor que seja, por mais dificuldade que o cliente tenha, você se vê na realização. Como você tem esse valor essencial de contribuir com as pessoas, você acha que isso veio de quem? Teu pai, da tua mãe? Quem te influenciou mais para buscar isso? Os dois. Os dois. Os dois. Eles meus gostam pais, de ajudar as pessoas? Eles gostam. Minha mãe não existe. O meu pai, nós classificamos em uma lenda, certo? Para quem conhece, quem estiver assistindo essa entrevista e conhecer o meu pai, vai dizer, ela realmente, o pai dela é uma lenda, não existe. E minha mãe, eu costumo classificar, é um ser que também é de uma pureza, de uma ajudar as pessoas, que eu não consigo dar palavras, dar adjetivo para ela. Claro que é muito fácil falar de mãe. Sem dúvida. Sabe, mas... Olha, como você sabe, o nosso principal objetivo aqui é contribuir com as pessoas que estão nos assistindo. Pronto. Talvez alguém que está assistindo, que faça parte desse segmento imobiliário, que talvez esteja aí desmotivado. O que, que essas pessoas podem fazer para também alcançar esse sucesso que você alcançou, Lina? Pronto. Então, o que, que eu quero dizer para essas pessoas? Levante a cabeça. Vamos atrás, vamos trabalhar, vamos correr. Porque as pessoas falam hoje que está um momento difícil. Mas um momento difícil, se ele não estiver dentro de você, então o momento não vai estar difícil. Veja como está a sua vida, como você está. Então, ao levantar todo dia, você está bem? Então, não tem esse momento difícil. Perfeito. Então, vamos à luta, porque você consegue. Veja que eu uso muito uma expressão que é quem você é, o que você quer e onde você quer chegar. Se você souber essas três coisas, você consegue. Sem dúvida. Parabéns, Lina. Eu tinha absoluta certeza que o nosso telespectador ia se beneficiar muito com tudo isso que a gente está contando aqui. Sua história de sucesso. É realmente um momento em que precisamos mostrar mais essas histórias de sucesso. Né? Nós estamos vendo aí cada vez mais as pessoas necessitando de bons exemplos. Eu acredito muito que ao alcançar sucessos na nossa vida, nós temos por obrigação contribuir com o sucesso de outras pessoas. E a melhor forma de fazer isso é através do nosso exemplo, como eu falei aqui. E aí, o seu exemplo mostra para o nosso telespectador a possibilidade realmente de ser alguém, de ser uma pessoa de sucesso. E eu tenho certeza que quem está nos assistindo nesse momento se inspirou bastante, gostou muito do que assistiu, do que está vendo aí como tua história. Uma história simples, mas tranquila, pautada no objetivo maior de ajudar as outras pessoas. Obrigada, Mazur. O que a gente pode esperar ainda aí de novidades lá do seu trabalho, da sua empresa? Fala um pouquinho, aproveita esse espaço. Pronto. Fala um pouquinho aí da tua empresa. Do nosso projeto. É, a nossa empresa, que é a Habitat Imóveis, né, é uma imobiliária, está no mercado já há algum tempo e vamos continuar, né, dando esse suporte aos nossos clientes, ajudando, realizando sonhos, fazendo com que, eu costumo dizer, cuidando de cada pessoa que nos procura como se fosse o primeiro cliente, tá? Então, a pessoa procurou a Habitat Imóveis, a imobiliária, ela vai ter, eu vou ter esse cuidado da realização do sonho dela como se fosse o primeiro cliente que a imobiliária tenha atendido alguns anos atrás. Por quê? Porque o nosso objetivo é realizar o sonho das pessoas, fazer com que elas encontrem o que esteja procurando. Sim. Tá certo? Então, podem contar conosco, podem me procurar, estamos de portas abertas. Que bom, fico feliz, desejo mais sucesso a você. Obrigada. Para a gente encerrar, Lina, quero te dar de presente aqui esse livro, a qual sou um dos coautores, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Quero te dar de presente, Lina, esse livro, a qual sou um dos coautores, que é o Manual das Múltiplas Inteligências. Aqui tem um artigo meu falando sobre estratégias emocionais para você ser uma pessoa bem-sucedida. Obrigada, eu é que agradeço. Só em saber que você é coautor desse livro, já fico feliz, porque ele tem muito a contribuir. Viu? Meus parabéns mais uma vez, e que se tornar um livro que vai se tornar a cabeceira de cama, viu? Vou ler bastante. Está vindo um novo livro aí, né? Eu estou lançando a partir de agosto. É o meu novo livro, meu guru,
onde eu vou estar lançando dia 30 de agosto na Bienal em São Paulo, no AMB. Você que, porventura, que está nos assistindo nesse momento, que vai estar em São Paulo, passe por lá, pela Bienal, e nos prestigie. Vai ser um prazer receber você. Obrigado, Lina. Eu agradeço demais a tua participação, a generosidade de estar aqui contando a tua história. Achei fantástico. Eu é que agradeço, Mazilu, mais uma vez, de poder estar com você, compartilhar com você a minha história, poder contar para as pessoas que uma menina simples pode se tornar uma pessoa de sucesso hoje e de poder compartilhar mais uma vez com você. Muito obrigada por você contribuir com o nosso estado. Um abraço, querida. Obrigada. E você que nos assistiu, o Líder Piauí vai ficando por aqui, mas desejando a você um excelente domingo e até a próxima oportunidade aqui na sua TV Antena 10.